O que você fez? Bem-vinda de volta, Vossa Alteza. Eu também fico feliz em vê-la. Eu estou viva. Isso é real? Sim, Lady Sindel. Um milagre que só foi possível graças à sua súdita mais leal. Shiva. Imperatriz, mesmo tendo ajudado hoje, falhei em protegê-la por diversas vezes. Eu não sou digna. Ah, tolice. Hoje, você me deu o maior dos presentes. Uma segunda chance. Seu dever foi cumprido. Estou em dívida com você. Obrigada, Imperatriz. Onde está minha filha? Ah, Kitana! Sou eu, Kitana. Sua mãe. Eu quero sentir alegria, mas eu só consigo sentir. Eu era uma criança quando você... Você... Como você pôde se matar? Por que você me abandonou? Eu não fiz isso, Kitana. Depois de ser forçada a me casar com Shao Kahn, eu me desentendi com Quan Chi. Ele me acusou de distrair Shao Kahn. Depois o canalha me assassinou e forjou o meu suicídio. Como eu sempre suspeitei. Mas todo esse tempo, tudo o que me disseram, tudo era mentira. No que devo acreditar? Juro que eu amava seu pai, Jared. E acredite que eu a amo. Não, mãe. Esta reunião é um milagre. Mas não temos tempo para celebrar. Precisamos ir à ilha de Shansung para concluir nossa missão. Eu iria com você lutar do seu lado, mas... A Exoterra precisa da sua Khan. Eu sei. Não se preocupe, Kitana. Eu vou voltar. Sindel foi ressuscitada. Shang Tsung só aceitaria uma tarefa tão árdua se o auxílio dela representasse uma vantagem clara. Ela é só uma mortal. E uma das poucas que ainda podem feri-la. Eu não temo. Eles estão na ilha de Shang Tsung. Sua coroa, Shang Tsung sabe. Então não há tempo para preparativos. Vá para a ilha agora mesmo. Não há como convencê-los, então nem tente. Não deixe que sua benevolência coloque em risco. Eu compreendo, mãe. Não puderam continuar. Eu estou comovido com essa devoção. Duvido que tenham bom juízo. Será que vocês não têm nenhuma compaixão? Não pelos tolos que te seguem. E nós não o estamos seguindo? Pelo menos não seguimos aquele tolo do Raiden. Senão estaríamos todos mortos. Rápido como o vento, Cabal. Mas eu comando você. Deveria ter se planejado melhor. Calma, que ainda tem mais.
Vocês voltarão ao vazio. Nem ela pode ajudar vocês. Que lerdeza. Esperava mais, Fuji. Fight. Respondi às suas expectativas? Cetrion deve estar a caminho. Sindel e eu a atrasaremos. Vocês peguem a coroa. Diga-me, feiticeiro. Quanto tempo até você nos trair? Eu acho a sua falta de fé interessante. Quando acontecer, estaremos prontos. Me faz um favor, Fugem, e dá um grande passo para trás. Você também, feiticeiro. Ótimo nos encontrarmos aqui de novo. Onde me enjaulou. E por pouco não me matou. Pode apostar que vou devolver esse favor. Quanta generosidade. Ah!
de novo, Behan. Incrível, mas insuficiente. Você perdeu para mim no seu templo, Fushi. Agora a crônica me tornou ainda mais forte. Não venceu aquela luta. Você fugiu. Fight. Deveria ter fugido dessa luta também. Crônica nunca cumpre as promessas dela, Jackson. Behan, Kano, Shao Kahn. Olha os crápulas que ela comanda. O sujo falando do mal lavado, Fushi. Você tá andando por aí ao lado de Shang Tsung. Fight! Não vai curar suas feridas, Jackson. Droga, Fushin. Você sabe o que eu sofri.
A crônica é minha única chance de corrigir tudo. Não só por mim. Pela Jaque. Pela Vera. Merda. É uma divindade. Não vai entender o que eu sinto. Sabe a única vez em que eu e Raiden brigamos? Foi quando saí do Templo do Céu para viver com os humanos. Não se apegue a eles, Fujin. Os sentimentos vão impedir que cumpra o seu dever. Mas guerreiros como você e eu ficamos mais fortes com os sentimentos. Não lutamos para matar inimigos. Lutamos para proteger quem amamos. Por isso dói tanto quando nós fracassamos. Nossa, caramba. Talvez você entenda. Crônica conhece a sua dor. Ela a usa para manipulá-lo. Jaqueline está vindo para cá. Crônica quer que você lute com ela. Ou pior, que a decepcione. Esse é o comportamento de alguém que se importa com a família? Me derrotar? Eu ainda não acabei. Consegue lutar? Eu farei o possível. Crônica lhes ofereceu o futuro, mas vocês preferem não ter nenhum. A culpa deste fato será toda de vocês. Fight! Se preocupar com o seu destino, Cetrion. Thank you.
para Shang Tsung. A sua estratégia se provou eficaz, afinal. Certamente que sim. Põe as mãos na cabeça, Shang Tsung. Você também, Sindel. Se mexer um fio desse cabelo... Calma aí, filhota. Pai? Como você chegou aqui? Estamos todos do mesmo lado para derrotar a Crônica. Sim. E agora precisamos levar isto para o Raiden. Isso aí é uma coroa? A coroa de Crônica. Sem isto, ela não tem poder para reiniciar o tempo. Já era hora de termos boas notícias. Agora que a temos, estamos em território desconhecido. A linha do tempo foi alterada. Correto. Ninguém pode prever o que acontecerá no futuro. Nem mesmo eu. Preciso voltar à Exoterra para ajudar Kitana Khan. Obrigado pela ajuda. Nos encontraremos no Mar de Sangue daqui a 6 horas. Até a próxima batalha. Feiticeiro. Vou informar as forças especiais com a família Briggs. Que a Grande Mãe lhe proteja. Que ela lhe proteja, Fujin. Quando o Raiden vir você ao lado de Shang Tsung. Sem a coroa, não existirá uma nova era. Este fracasso todo é culpa minha. Não. Eu subestimei a engenhosidade de Shang Tsung. Ele escapou do vazio e retornou do futuro. Eu vou enfrentá-lo, mãe. E desta vez, eu triunfarei. Preciso ir. Agora que Shang Tsung detém a coroa, ele se tornou perigoso demais. E eu duvido que os aliados dele saibam o quão perigoso ele é. Seus mestres Shaolin estão prontos? Eles lutarão até o último homem. Provavelmente é o que vai acontecer. Não haverá luta alguma se Karuan não nos ajudar. Já tem alguma notícia do grão-mestre Hasashi? Não. E se isso não mudar rápido? Vou voltar para o submundo. Scorpion errado. Isso não é nada bom. Pegue o Raiden. Os Jardins Ardentes. Reerguidos. Os Shirai Ryu de fato voltaram. Por que está aqui, Scorpion? Cadê o grão-mestre Hasashi? Ele morreu. E agora veio para acabar conosco. Compreendo sua desconfiança, mas vim aqui para ajudar você. Isso é impossível de acreditar. O que ele está fazendo aqui? Nós não estamos juntos. Se você está aqui para ajudar, prove. Ajude-me a lutar contra o feiticeiro. Que assim seja. Fujin. Raiden pensou que tinha morrido quando a linha do tempo se quebrou, mas se aliou a Shang Tsung. Temos notícias urgentes para o Raiden. Por favor, nos deixe passar. Isso pode ser um truque do feiticeiro. Os Jardins Ardentes não serão profanados por esse miserável. Não compreendo por que se uniu a Shang Tsung, Fujin. O que ele fez para corromper sua mente? Fight!
O que ele fez para corromper sua mente? Fight! E ouvir antes de julgar. Muito obrigado, Fujin. A tempestade ainda não passou. Shang Tsung. Temos que conversar com você, irmão. Nós, Fujin. Desde quando você é amigo desta corja? Eu vim para lhe salvar, Raiden. Nós viemos do seu futuro trágico. Nele, Liu Kang derrotou a Crônica. Mas na batalha acabou destruindo a coroa. Sem ela, a linha do tempo não poderá ser restaurada. Nossa última esperança era vir aqui, roubar a coroa e utilizar os poderes dela. Agora poderemos mudar o resultado da batalha contra a Crônica. Podemos derrotá-la e consertar o tempo. Nunca achei que você fosse ingênuo, irmão. As artimanhas de Shang Tsung sempre buscam benefício próprio. Como puderam cair nessa farsa? Seja racional, Raiden. Cuspe essas mentiras longe de mim, feiticeiro. Você não vai nos enganar. Lord Raiden, é melhor ouvir. Talvez ele esteja dizendo a verdade. Só há um jeito de descobrir. Agora, Shang Tsung, a verdade. Raiden, para com isso. Se afaste, Liu Kang. Largue o amuleto. A escuridão dele está consumindo você. Você também vai me trair? Esse não é o caminho. Shang Tsung não é o inimigo desta vez. Os reinos estão em perigo e você forma esta aliança profana. Chega dessa loucura. Se vocês têm que morrer, que seja. Meu irmão é problema meu. Eu aviso se precisar de ajuda. O amuleto de Shinnok inflama sua raiva e obscurece seu juízo. Tenha fé em mim. Fight! Eu expulso você! Vou falhar.
Escute-me, irmão. Nosso tempo está acabando. Eu fui um tolo. Acabei me tornando um escravo da minha raiva. Não vou deixar meu temperamento atrapalhar nosso destino. Deve estar brincando, Lorde Fujin. Não estou, Liu Kang. O poder de Raiden lhe tornará Deus do Fogo. Ah, que novidade. Ainda não posso transferir meu poder para Liu Kang. Antes, preciso libertar seu corrompido da maldição de Quan Chi. Nós enfrentaremos os corrompidos em breve. E o que mais sabem sobre a batalha final? Devemos aproveitar todas as vantagens. Estejam gostando da viagem. Você já foi derrotada uma vez, Crônica. É claro, Fujin. E como teriam escapado do vazio? Se sabe disso, aceite o inevitável. Renda-se. Mas a minha derrota não foi a sua vitória, Raiden. Se o seu salvador do futuro tivesse controlado a ampulheta, não estaríamos aqui. Esta linha do tempo teria desaparecido. Não vejo nenhum mal em confirmar suas suspeitas. Mesmo que me derrotem, e depois? Quem controlará a ampulheta? Você sabe muito bem que Shang Tsung quebrará esta aliança. Estamos preparados, Crônica. Estão? Já se perguntaram como Shang Tsung sabe tanto sobre a minha coroa? Porque ele fez a sua vontade, coletando almas para ela. Shang Tsung é muito modesto. A coroa é criação dele. Ninguém, além de mim, sabe mais sobre o poder dela. Se eu tivesse contado, ainda estaríamos presos no começo dos tempos, discutindo infinitamente. Você é quem decide, Raiden. Quem você prefere que controle o tempo e a criação? Eu? Ou Shang Tsung? Nenhum dos dois, Crônica. Você será derrotada. E se Shang Tsung nos trair, também será o fim dele. Você é um tolo, Raiden. Está condenando todos os reinos ao vazio. Vulnerável, Crônica.
Irmão, você está bem? Ah, sim, mas a coroa... É mesmo minha obra-prima. Eu vou lhe mostrar como usá-la. O que aconteceu? Crônica veio aqui para retomar a coroa. Nós conseguimos expulsá-la. Temos que atacar enquanto ela está fraca. Vamos nos juntar aos exércitos do Mar de Sangue. Invadiremos a Ilha da Crônica e tomaremos controle da Ampulheta. Nós vamos nos encontrar na Ilha da Crônica. Os tolos creem que a vitória está próxima. O excesso de confiança será a ruína deles. É lamentável.